acha que esse plano do Stefan Protetor da Fenda de encontrar e controlar outras realidades é meio suspeito? Será que ele é tipo aqueles megalomaníacos responsáveis e confiáveis de quem a gente ouve falar? A gente precisa ver as anotações dele. Vou lendo as anotações dele enquanto você pega os receptáculos. Vamos ver se o portal da Fenda funcionando na prática. Thank you.